condenado e lançado na cova dos leões. Não me deram chances pra me defender, nem argumentar. Simplesmente colocaram a sentença. Sem defesas comecei a sussurrar. Muitos que eu confiava como amigo veio me apedrejar. Não entendo porque pessoas que eu amo falam mal de mim. Mas eu quero sempre em minhas orações os apresentar, pois Jesus é quem vai tomar providência. E o quadro da história vai mudar. Jamais vi um crente sendo perseguido sem vitória a contar. Perseguições faz parte da vida de quem está com Deus. Alguém se levanta contra os sonhos teus pra te envergonhar. Pessoas que eu amo falam mal de mim, mas eu quero sempre em minhas orações os apresentar, pois Jesus é quem vai tomar providência. E o quadro da história vai mudar. Jamais vi um crente sendo perseguido sem vitória a contar. De quem está com Deus. Alguém se levanta contra os sonhos teus pra te envergonhar. Podem tentar, o sonho do crente não vai se apagar. Nem a tua fé vai poder abalar. Vai na frente, tem Jesus ajudar. Perseguições faz parte da vida de quem está com Deus. Alguém se levanta contra os sonhos teus pra te envergonhar. Podem tentar, o sonho do crente não vai se apagar. Nem a tua fé vai na frente, tem Jesus como seu guia pra te ajudar. Vai na frente, tem Jesus como seu guia pra te ajudar. Quantas vezes eu pensei que fosse forte e sábio pra resolver meus problemas que sufocam minha alma e me faz tanto sofrer. Tudo que eu planejei deu tudo errado. Quantos erros, tantos planos fracassados. O que me resta é dobrar os meus joelhos e chorar aos pés de Deus. Quando reconheço que eu não sou nada, mas que tudo Ele é. Sinto que o Santo Espírito de Deus vem e aumenta a minha fé.
se eu tenho fé, eu tenho esperança. Quem espera no Senhor sempre alcança. Porque quando o crente se humilha e chora, Deus ordena a vitória. Deixa rolar. Quando a alegria for chegando de repente, você vai ver que só Jesus é que tem o poder para fazer que é fraco vencer. A vitória é garantida para o crente. Quantas vezes eu pensei que fosse forte e sábio pra resolver meus problemas que sufocam minha alma e me faz tanto sofrer. Tudo que eu planejei deu tudo errado. Quantos erros, tantos planos fracassados. O que me resta é dobrar os meus joelhos e chorar aos pés de Deus. Aos pés de Deus. Quando reconheço que eu não sou nada, mas que tudo Ele é. Sinto que o Santo Espírito de Deus vem e aumenta a minha fé. Se eu tenho fé, eu tenho esperança. Quem espera no Senhor sempre alcança. Porque quando o crente se humilha e chora, Deus ordena a vitória. Deixa rolar, deixa rolar mais uma lágrima no olhar, e tu verás o teu pranto cessar. Quando a alegria for chegando de repente, que só Jesus é que tem o poder para fazer que é fraco vencer. A vitória é garantida para o crente. Deixa rolar, deixa rolar mais uma lágrima no olhar, e tu verás o teu pranto cessar. Quando a alegria for chegando de repente, você vai ver que só Jesus é que tem o poder para fazer que é fraco vencer. A vitória é garantida para o crente. Você vai ver que só Jesus é que tem o poder para fazer que é fraco vencer. A vitória é garantida para o crente. A vitória é garantida para o crente. Muito bem, amados, queridos, a paz do Senhor Jesus, Deus abençoe a sua vida, Deus abençoe a sua família, você que está conosco em mais uma Clínica da Alma. Vamos atender aqui uns dois ou três conselhos. Essa Clínica da Alma é para ser uma coisa rápida, né? E às vezes demora mais um pouco, porque a resposta às vezes requer uma maior explicação devido à necessidade de cada caso. Nós vamos começar orando, pedindo a Deus a direção. Peço à igreja que ore comigo. A nossa oração é para dizer: Paizinho querido, Deus amado, eu estou aqui, Deus, em teu nome, para aconselhar o teu povo de acordo com a tua santa palavra. Eu não quero, Deus, que ninguém receba conselho do meu coração, mas do teu coração. Conselho direcionado na tua palavra. Por isso eu peço em nome de Jesus que o Senhor me use, Deus,
e use cada um que está aqui para que também recebam estes conselhos, porque são direcionados pela tua santa, soberana e poderosa palavra. Assim eu agradeço, no nome de Jesus. Amém. Muito bem, queridos amados, vamos começar com o primeiro conselho. Vamos trazer um conselho em áudio, né? Vamos ouvir o que é que está falando esta irmã que pede o conselho. Vamos direcionar uma palavra de Deus para a vida dela. A paz do Senhor Jesus, pastor Chico Chagas, meu pastor, glória a Deus. Pastor Chico, o meu pedido de conselho ao Senhor, eu sei que o Senhor é um homem muito sábio, uma pessoa muito sábia, um homem de Deus, abençoado por Deus, que o Senhor trouxe o Senhor a essa terra para ganhar muitas almas, para aconselhar as pessoas, e o conselho vem dos altos céus, que eu sei que o Senhor Jesus usa o Senhor, usa a sua boca para salvar almas nessa terra, aleluia. Pastor Chico, o meu pedido de conselho ao Senhor é: pastor, eu sou casada, tenho 3 filhos, 2 meninas e 1 menino. Quase tudo de maior. Só tem uma que vai fazer 18 anos. Os outros 2 já são de maior e uma é casada. Pastor, ela tem um filhinho de 5 anos. E, pastor, aqui em casa nós todos já estamos batizados, já entramos nas águas, aceitamos Jesus. Só que só tem 2, que é eu e minha filha de 17 anos, que estamos marchando nos caminhos do Senhor. Os outros estão parados, né? Meu marido, ele vai na igreja uma vez na semana. Mas amém, creio que o Senhor Jesus está trabalhando, vai libertar todos eles. Amém. E a minha filha casada, pastor, ela tem esse filhinho de 5 anos e eles moram aqui no quintal de casa. Meu marido construiu uma casa aqui no quintal e trouxemos eles para morar aqui. E como a gente mora um do lado do outro, a pessoa acaba escutando, né, ouvindo que não deveria, né? As brigas, é muita briga, muito palavrão entre ela e o marido, né? E aquilo mexe muito comigo, pastor Chico, né? Mexe muito comigo de ouvir aquilo e muitas das vezes desconta na criança. É muito palavrão pesado com a criança. E a palavra do Senhor ensina, pastor Chico, que a mesma boca, a mesma língua que salva, que tem poder para salvar, tem poder para condenar, para levar para o inferno. É pesado, né, pastor Chico? Mas é verdade. Que o Senhor diz na palavra dele: conhecereis a verdade e a verdade vos libertará. E a minha filha entrou nas águas, o marido dela também. E eles não têm entendimento assim. Eu já falei para ela, na frente dele, para não falar palavrão com a criança, porque essas palavras pesadas, tudo que semeia um dia vai colher. Não é desse jeito, pastor? Não está na Bíblia? A semente que a gente semeia um dia não vai colher? É verdade. E ela fica falando palavrão pesado com a criança, uns palavrões, pastor. Aquilo dói no fundo da minha alma de ouvir aquilo. Dói no fundo da minha alma, pastor, de ouvir aquelas palavras com a criança, porque eu temo ao meu Deus. Eu temo ao meu Deus, pastor, de ouvir aquelas palavras pesadas com a criança. Porque eu vejo muitos aí na face da terra, pastor, tá colhendo muitas coisas que a própria mãe jogou contra o filho, contra a filha. O pai, falaram um palavrão um dia e pegou. E essa palavra condenou o filho. Tem muito filho na perdição, na prostituição, no mundo das drogas, talvez, pastor, numa palavra pesada que a mãe ou o pai lançou e pegou no filho ou na filha. Ah, pastor, como isso mexe comigo? Eu fico ali, a minha área ali fora, a área bem grande, a gente tem uma rede, deita lá fora, e a gente escuta tudo isso, pastor. Isso mexe muito comigo.
Ah, pastor, me ajuda aí, pelo amor do nosso Senhor Jesus Cristo na cruz. Me ajuda, pastor, me dá um conselho. Eu sinto vontade de ir lá, de falar um monte. De falar um monte para eles. Mas tem que esperar em Deus e descansar, porque o Senhor Jesus vai me dar força, me dar coragem. E não vai me deixar reagir de mim mesma, mas no joelho, na oração, que a palavra do Senhor ensina que aquela casta de demônios é expulsa com jejum e oração, mas eu faço, mas pastor. Mas pastor. Eu vejo, eu sei que o Senhor Jesus trabalha no silêncio, né? Mas eu vejo que o fardo é muito pesado. Só quem vai para a igreja é eu e minha filha. E mesmo assim, pastor, eu não sei. Né? Eu não sei, eu estou um pouco devagar. Porque eu estou um pouco meio desanimada, pastor. Porque eu sou uma pessoa que eu gosto de ler a Bíblia, eu gosto de ler muita palavra forte, pastor. Palavra forte, forte mesmo. Conhecereis a verdade e a verdade vos libertará. E no meu ministério, pastor, não é todo mundo que gosta de ouvir palavra forte. Não é. E eu vejo que toda vez que eu vou ali e pego a oportunidade de ler uma palavra forte, já teve pessoas que pegou o microfone e me apontou, né? Mas isso não vem ao caso, né, pastor? Eu só tô um pouco meio querendo me afastar um pouco, ficar em casa, né? Mas está nas mãos do Senhor, se for, será. Mas aqui é mesmo sobre a minha filha, pastor. Me dá um conselho, pastor, pelo amor. O Senhor é uma pessoa sábia. A sua esposa, a pastora Jossanete, a sua filhinha aí que fica do seu lado aí, né? A pastora Ângela. Vocês são pessoas sábias, né? Eu também sou do Nordeste. Mas eu moro aqui em Caraguatatuba, São Paulo, já faz muitos anos, 17 anos. Mas a minha cidade é Nova Olinda, na Paraíba, né? E sei que é próximo daí, né? Paraíba e Pernambuco, né? Mossoró são próximos. Me ajuda, pastor. Eu peço um conselho em nome de Jesus. Que o Senhor venha ser usado. Né? E me dá um conselho aí, pastor, sobre a minha filha, meu neto. Eu não suporto ouvir aqueles palavrão com o meu neto, pastor. Pastor, Deus abençoe. Fica na paz, que o Senhor abençoe a sua vida, sua esposa, amém. Seu ministério lindo, toda a sua família aí, no nome do Senhor Jesus, pastor. Muito obrigado, Deus abençoe. Desculpa o áudio comprido. Amada irmã Francisca, a sua preocupação, ela é mais do que justificável. A senhora está certa, coberta de razão, porque a gente encontra, especialmente na internet, muitas pessoas falando que não existe maldição, que Jesus levou na cruz toda maldição. Jesus levou na cruz a maldição do pecado para aqueles que aceitam Ele como Senhor e Salvador da sua vida, que caminham com Ele, que vive uma vida de santidade com Ele, e esses estão protegidos. Mas olha o que diz a palavra de Deus. Só para justificar que existe maldição, a palavra de Deus diz em Apocalipse capítulo 22, e ali nunca mais haverá maldição contra alguém. Olha, e ali aonde? Na Nova Jerusalém. Depois que formos arrebatados, depois que estivermos lá, e ali nunca mais haverá maldição contra alguém, e nela estará o trono de Deus e o trono do Cordeiro. Os seus servos o servirão, verão o seu rosto, e na sua testa estará o seu nome, e ali não haverá mais noite, e não necessitarão de lâmpada, nem de luz do sol, porque o Senhor Deus os alumia e reinarão para todo sempre. A palavra é clara, que a palavra está dizendo que a maldição vai acabar só quando nós estivermos na glória com Deus. Enquanto estivermos aqui, tem maldição sim, está aí a palavra dizendo. Tem maldição, e muita gente vive debaixo de maldição e não vê.
e não vê porque o diabo não quer que vejam. Quem não quer que veja é o diabo. O diabo quer que as pessoas prossigam suas vidas enganadas, sem ter uma visão de que Deus está alertando para a maldição. Quando uma mãe lança uma palavra, essa palavra pesa contra os filhos. Quando o pai lança, quando a avó, quando uma pessoa da família diz uma palavra, essa palavra vai ser pesada para a vida daquela pessoa. Não pode fazer isso. É uma judiação muito grande com uma criança, com alguém indefeso, você lançar uma palavra de maldição. Ah, esse menino é danado, menino encapetado, menino não sei o quê, menino endiabrado. Tem mãe que fala, esse menino é endiabrado. Sabe o que é que ela está dizendo? Ela está dizendo que aquele menino é cheio do diabo. Não pode fazer isso, porque há um poder muito grande na nossa voz. Quando nós lançamos uma palavra, essa palavra no mundo espiritual, ela tem um efeito devastador, seja para edificar, para libertar ou para destruir. Então a palavra de uma mãe, a palavra de um pai, tem que ser medida as consequências, porque é muito perigoso. Não pode fazer assim. E a sua preocupação é mais do que correta, mas a sua filha é mãe e a senhora é avó. Então a senhora, por ser serva de Deus e ver essas coisas, quando tiver qualquer palavra de maldição lançada contra o seu neto, a senhora repreende no nome de Jesus. Porque, olha, na vida, aqui na vida nossa, na vida carne e osso, a mãe, às vezes, não tem autoridade, a avó não tem autoridade, mas no plano espiritual tem. Porque aqui na terra, os homens mudam as coisas. Muda a maneira de agir, a maneira de falar, muda tudo. O certo passa a ser errado, o errado passa a ser certo. Aqui se transforma tudo, agora no reino de Deus, não. No reino de Deus, ninguém muda nada do reino de Deus. É do jeito que Jesus Cristo fala. Por isso que Deus disse, passarão os céus e a terra, e a minha palavra não passará. Então, a sua autoridade é maior do que a da sua filha. Pastor, o senhor está dizendo que a avó tem mais autoridade sobre o neto que a própria mãe da criança? Sim, estou dizendo isso. No reino de Deus, o primogênito, o primeiro nascido, tem poder. Quem é mais poderoso do que Jesus Cristo? Ninguém. Quem é o primogênito? Ele. Nós somos filhos de Deus também, mas nós temos o poder de Jesus? Claro que não. Ele é o primogênito, ele é o primeiro. Então a senhora veio primeiro. A sua filha já nasceu das suas entranhas. Então a autoridade dela sobre o filho é menor do que o seu sobre ele, porque ele é seu neto e seu filho duas vezes. Por quê? Porque a senhora é mãe da mãe dele. Então, quando o pai dele, quando a mãe dele lançar uma palavra contra ele, e a senhora perceber que aquela palavra tem a direção para levá-lo a uma maldição, a senhora diz, eu repreendo esta palavra no nome de Jesus. E no plano espiritual, aquela palavra é amarrada. Ela não vai surtir efeito. Só que as pessoas não se apercebem disso. Numa casa onde tem a filha, a mãe, a avó, a bisavó e a tataravó. A tataravó tem autoridade sobre todo mundo. A hierarquia, ela é respeitada no mundo espiritual, porque ela é estabelecida por Deus. Se você disser assim, pastor, o Espírito Santo, a Trindade Santa, o Espírito Santo, Jesus Cristo e o Pai Jeová, quem é mais poderoso? Jeová. Pastor, o senhor prova isso na Bíblia? Precisa provar? Porque Jesus Cristo, tudo que ele foi fazer, pediu autorização ao Pai? Foi ou não foi? Ele olhou para o céu, agradeceu a Deus, pegou o pão e o peixe, mostrou os dois peixinhos, os cinco pães, e multiplicou e deu de comer a 5.000 pessoas sobre 12 cestos. Mas ele pediu autorização de quem? Ao Pai. Diante da tumba de Lázaro, Jesus olha para o céu, ora, e depois diz, Pai, graças eu te dou, porque me ouviste mais uma vez, para que saiba que foi o Senhor que me viu. Lázaro, vem para fora. E arrancou Lázaro, que estava lá, já em decomposição, morto há 4 dias. Então, a autoridade, ela tem uma hierarquia. E a hierarquia é os que vêm primeiro, manda nos que vêm posteriormente. Então, a tataravó manda na bisavó, manda na avó, manda na mãe, manda no tataraneto, manda no bisneto e assim por diante. Só que as pessoas, por não saber disso, não usam essa autoridade. Mas é uma autoridade que Deus lhe deu.
Pastor, onde é que está essa autoridade que Deus deu? Jesus Cristo não disse: em meu nome repreenderão os demônios? Disse ou não disse? Disse. Então há poder sobre a sua vida. Existe uma hierarquia. E essa hierarquia às vezes não é respeitada aqui. Às vezes a pessoa tem uma avózinha, uma bisavó, uma tataravó dentro de casa, não dá valor. Ah, já está gagá, já está com Alzheimer. Ah, é ultrapassada. Você não sabe o que isso pesa no mundo espiritual. A sua avó tem autoridade sobre a sua vida diante de Deus. É por isso que existe a maldição hereditária, como eu tinha na minha vida. Graças a Deus não tenho mais. Jesus quebrou para a glória do nome dele. E ele tem me guardado e protegido a mim, a meus filhos, a minha família. Foi quebrada a maldição, mas tinha uma maldição de adultério. Então, uma pessoa que nasceu primeiro tem autoridade. Então a senhora, minha irmã Francisca, a senhora tem autoridade para repreender. Inclusive, não é preciso a senhora ouvir para repreender, não. Quando o seu netinho chegar na sua casa, a senhora: vem cá, meu filho, vem cá. Deixa eu botar a mão na sua cabecinha. Deus, no nome de Jesus Cristo, eu repreendo toda a palavra contrária à felicidade do meu neto. Repreendo toda a palavra que possa ter atraído maldição sobre a vida dele. É no nome de Jesus, é no sangue de Jesus Cristo, no seu poder, que eu repreendo todo o mal, toda a palavra contrária. Você pode fazer isso. Nós temos autoridade. O negócio é que o crente tem autoridade, mas não usa. O crente, ele tem autoridade para repreender, irmão, mas não usa. Use a autoridade que Deus lhe deu. Ah, pastor, quando eu ouvir, eu vou falar. Não, da próxima vez que você encontrar ele, já bota a mãozinha na cabeça dele. Imporão as mãos sobre os enfermos. Imporão as mãos e em meu nome expulsarão os demônios. Bota a mãozinha e faça a oração. É a mesma coisa de alguém jogar uma praga na sua vida. Dizer: eu vou lhe ver assim, eu vou jogar uma praga. Você fala: está repreendido no sangue de Jesus. Eu repreendo a tua boca. O que sai da tua boca está repreendido. Você pode dizer: eu repreendo toda seta, toda lança lançada dos infernos. Eu repreendo todo o trabalho de macumbaria, de feitiçaria, de magia negra. Eu repreendo tudo que estão planejando contra mim. Você pode repreender, você tem autoridade. Jesus deu essa autoridade. Quem tem autoridade e não usa sofre as consequências dos maus que são lançados sobre a sua vida. Isso é uma coisa lógica, está na Bíblia, não estou pregando nada aqui da minha cabeça, está escrito. Em meu nome repreenderão os demônios. Está escrito Jesus dizendo: honra teu pai e tua mãe, porque esse é o primeiro mandamento com promessa, para que você tenha vida longa na terra. Deus está dizendo até que ceifa a vida de quem não trata bem seu pai e sua mãe. Está escrito, meu irmão. Viu, minha irmã Francisca? Faça isso. Eu quero aqui ler aqui rapidamente o testemunho do ato profético da irmã Cleomar de Natal. Ela disse: quero testemunhar pela bênção que o Senhor concedeu a meu filho na aeronáutica. Abriu 7 vagas para sargento. Foi muitas disputas, mas eu profetizava no ato profético e, orando a Deus, Jesus deu uma vaga para o meu filho. Glória a Deus, esse Deus é maravilhoso e ele é muito bom, é verdade. E nós vamos ter depois da manhã, né? Toda sexta-feira tem ato profético. Então, irmã Cleomar, Deus abençoe sua vida, abençoe seu filho na carreira militar dele, que ele seja muito feliz, né? Tem um outro pedido, os irmãos mandam assim, irmãos, olha, pedido de conselho escrito, tá vendo? Eu leio, olha. Você pode mandar escrito também, sem problema, a gente lê, mas se mandar em áudio também, a gente atende, né? Você pode pedir o seu conselho pelo e-mail Pastor Chico Chagas, tudo minúsculo, emendado, pastorchicochagas@gmail.com. Chico com CH e Chagas também com CH. Boa noite, Pastor Chico Chagas. É com alegria que escrevo ao Senhor na esperança de uma resposta. Minha filha, ela casou-se muito jovem, aos 16 anos. Como eles eram imaturos, logo se divorciaram e desse casamento tiveram 2 filhos. Anos depois, casou-se novamente, mas não deu certo também, porque o rapaz começou a maltratar os filhos dela e eles não tiveram filhos. Só mesmo os 2 dela, então divorciou-se novamente. Anos depois, encontrou um rapaz que ela namorou na adolescência. Começaram a conversar e resolveram casar.
Ele tinha 4 filhos e ela os 2 dela. Ficaram casados 3 anos e se divorciaram também. Ele não parava em serviço algum e as despesas só para ela estavam muito pesadas. Enfim, voltou a ver o pai dos filhos dela, o primeiro marido, do qual nunca se esqueceu. Conversaram bastante, decidiram se casar novamente e agora é para valer. Eles são evangélicos, os filhos também, o nosso pastor vai casá-los. Estão muito felizes, os filhos também estão felizes, não sabem onde colocar tanta alegria. Agora, pastor, eu quero saber do Senhor se minha filha estará em pecado e ela perderá a salvação. Já ouvi isso de um pastor e entendi que sim, ela perderá a salvação se casar outra vez com o rapaz que foi seu primeiro marido. Eu aguardo sua resposta. Estou muito preocupada. Desde já agradeço pelo carinho e atenção. Um abraço forte a todos da Pão da Vida. Colocou o nome dela, mas eu não vou dizer o nome dela e quero dizer à senhora que ela não perde a salvação, não. Não. Minha irmã, um crente para perder a salvação dá trabalho, minha irmã. Dá trabalho. Um crente para dizer assim, perdeu a salvação, minha irmã, é uma luta muito grande. Ninguém perde a salvação fácil assim, não. Jesus Cristo disse em João 6:36, todo aquele que vier a mim, de maneira nenhuma lançarei fora. Então, um crente não anda perdendo a salvação assim, não, meu. Pode ficar tranquila. Deixa a sua filha, está voltando para o primeiro marido, pronto, maravilha, ela vai criar os filhos que são dele. Os 2 filhos que ela tem com ele, vai criar. E o que eu chego à conclusão é que esse amor que ela tem por ele e ele por ela é um amor muito forte, um amor muito forte, tão forte que resistiu à separação. Resistiu ele viver com outra pessoa, ela viver com mais 2 pessoas e voltarem e ficarem juntos. A senhora, como mãe que está preocupada com isso, o que a senhora tem que fazer é aconselhar eles a não ficar passando na cara um do outro que voltaram e que não deveria ter voltado, mas já que voltaram, não diga isso. Voltaram, maravilha, pronto, o casamento se refez. Deus restituiu esse casamento. E agora, o seu conselho é dizendo, fulano, quero pedir uma coisa a você. Nem passe na cara da minha filha o passado dela ter vivido com outra pessoa, e nem ela passe na sua cara o que você viveu com outra pessoa. Pronto, só isso. Faça isso e tudo vai dar certo. O importante é na vida 2, é não ficar um acusando o outro, não ficar um arrumando problema, que às vezes, por exemplo, o que acontece, e vocês sabem que isso é verdade, inclusive aqui na live, nos comentários, talvez até tenha alguma mulher aqui que já passou por isso, e se passou, pode dizer, eu passei por isso. Mulher que foi infiel ao marido, e agora o marido está vivendo com ela e toda hora passa na cara dela que ela traiu ele. Para que isso? O que passou, passou, acabou-se. Se o nosso Deus, que é quem tem poder para condenar, diz que não condena, joga no mar do esquecimento, para que a gente vai acusar? Deus não disse que joga no mar do esquecimento? Então pronto, acabou-se. Já era. Amém? Pois está aí, Deus abençoe. Por hoje é só. Tem testemunhos aqui, mas vou deixar para o culto no lar. Tem mais conselhos? Deixa eu ver aqui. A correria danada, hoje está em culto, né? Tem quarta-feira profética. É muitos conselhos, meu Deus. Amado pastor, meu nome é Dixon. Eu queria saber do senhor, pastor, se eu estou debaixo de maldição. Pode falar meu nome, não tem problema. Pastor, já vivi 3 vezes com 3 mulheres diferentes e fui traído por todas 3. Eu não sou uma pessoa feia. Eu sou um homem bonito, sou um homem jovem, tenho 28 anos. Tive um primeiro filho com a primeira mulher, sofri muito quando me separei, porque um dia eu estava com ele numa lanchonete e ele gostava muito de ficar comigo. Só que quando a mãe dele chegou com o homem com que ela estava vivendo, que era o padrasto dele, ele correu para o padrasto chamando ele, pai, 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 foi para os braços do homem, e aquilo machucou meu coração de um tanto, pastor, que eu passei mais de 1 ano sem pegar ele para sair, fiquei muito magoado. Então,
Arranjei outra mulher, mas não quis filho com ela. Embora ela quisesse, eu não quis, mas ela me traiu. Inclusive ficou grávida do amante. Depois passei um tempo sozinho, sofrendo muito. Tornei a viver com outra pessoa. Antes de um ano fui traído de novo. E o senhor pode perguntar se eu sou ruim na cama, se eu falho nisso aí. Não, pastor, eu sou um homem perfeito. Eu sei que não tenho problema nenhum. Me diga, pelo amor de Deus, isso é maldição? Eu estou passando por isso, é maldição? E se é maldição, como é que eu quebro essa maldição? Eu acho que é. Eu acho que é. Porque você é um homem jovem, está dizendo aqui, botou observação, é bem empregado, ganha bem, dava tudo para a mulher lhe chamava de meu príncipe, a última mulher dele, a terceira, mesmo assim foi traído. Porque se você é um homem, como você diz, um homem sem falha, sem nada, um amante que corresponde e está passando por isso, meu irmão, só pode ser maldição, não tem condição de não ser, não. Aí você está perguntando como é que quebra. Como é que quebra é levar uma vida de santidade. Levar uma vida de santidade na presença de Deus. Mas é santidade mesmo. Deus quebra. Na minha vida, Deus disse que se eu ficasse na brecha, Ele quebraria a maldição da minha vida, como quebrou na minha vida e na vida dos meus filhos, da minha família. E quebrou. Então, a melhor coisa que você faz é se consagrar a Deus, caminhar com Deus e viver para Deus. E assim, o conselho que eu quero lhe dar é que você não fique triste ao ponto de não querer mais ninguém. Não, também não quero mais ninguém, né? O homem, quando ele passa por algumas coisas assim, por exemplo, aqui na live talvez tenha mulheres que sofrem isso. O homem dela no passado foi traído e agora no presente fica sofrendo e fazendo sofrer aquela mulher que está do lado dele. Como assim? Fazendo sofrer. Por quê? Porque fica dando macho à mulher, arrumando namorado para a mulher. Ele foi traído no passado e acha que a mulher do presente vai fazer a mesma coisa. Isso acontece muito. A pessoa fica julgando a pessoa pelo passado, mas trazendo para o presente tudo que ele passou no passado e fazendo sofrer a pessoa que está com ele no presente. Amém? Deixa eu só atender esse daqui, que está falando sobre suicídio. Pastor, eu fui consagrado ao pastorado em 2017, porém nunca estive à frente de nenhum ministério. Nunca pastoreei, sempre fui auxiliar e voluntário. Nunca recebi nenhum real de nenhum ministério, também nunca quis receber. Mas o que me leva a entrar em contato com o Senhor é outro assunto. Eu estou passando por um momento muito difícil, uma luta terrível, um confronto muito grande comigo mesmo. Em minha mente só passa uma coisa, suicídio, tirar minha própria vida. Peço que me ajude em oração. Caso queira falar comigo, meu WhatsApp, aí manda o WhatsApp dele. Muito bem, meu amado. O suicídio é uma fuga pelo caminho da morte. Eu digo isso a você com a consciência do que o que você está passando. Eu conheço, porque eu também, como eu já disse nos meus testemunhos, já tive com um revólver na cabeça, debaixo do queixo, né? Mas me perdoe falar isso para você, o suicídio ele é um ato de covardia. Então, queria dizer para você, meu irmão, que você não encerre a sua vida com um ato de covardia. Não encerre. Não sei se o fato de você ter sido consagrado pastor e nunca ter dirigido uma igreja, isso frustra os seus sonhos, entristece a sua alma, mas não permita que isso seja motivo para você querer tirar a sua vida. A sua vida é preciosa para Deus e a sua salvação custou cara para o Cordeiro de Deus. Eu precisaria conversar com você melhor, né, para saber por que você está querendo tirar a vida, se é uma decepção amorosa, se é uma decepção ministerial, porque assim, o diabo, ele sempre vai buscar uma maneira de acabar com a gente, de destruir a pessoa que está fragilizada.
O diabo, ele é aproveitador, oportunista, sagaz, mentiroso, então ele vai trabalhar exatamente nas fraquezas. Então ele, sabendo que você está com essa debilidade, com essa dependência toda, pode ter certeza, ele vai tentar tirar você do caminho do Senhor. Então não faça isso não. Vamos conversar. Eu quero lhe aconselhar, a gente conversando pessoalmente. Vamos conversar e desista disso. Eu tive à beira do suicídio várias vezes. Várias vezes botei revólver na cabeça, várias vezes pensei em me enforcar. Pensei, sofri muito. E eu acho que Deus permitiu que eu passasse por isso para que eu entendesse pessoas como você, que está falando desse momento difícil que você está vivendo. Porque o suicídio é uma fuga pelo caminho da morte, mas é um momento em que você avalia a sua vida, e essa avaliação é de uma ótica pessimista. Você avalia a sua vida e acha que não vale a pena viver. E não é assim, meu irmão, vale a pena viver. Vale a pena viver. Eu sempre gosto de dizer para as pessoas que falam em tentar suicídio, busque servir a Deus. Busque fazer a vontade do Senhor. Fazer aquilo que agrada o coração de Deus, que dá certo. Tá bom? Deus abençoe sua vida. Vamos orar agora. A nossa oração é uma oração para pedir direção. Peça à igreja que ore comigo agora. Daqui a pouco tem o culto da quarta-feira profética. No canal Igreja Pão da Vida Mossoró, acompanhe. Vai ter uma palavra poderosa hoje. Vai ter um pregador muito bom pregando hoje na igreja. Eu quero orar dizendo, Pai, em nome de Jesus, venho pedir, meu Deus, a sua bênção. A Deus, visita o irmão que mandou agora esta carta aqui, Pai. Este e-mail. O teu filho é teu servo. Não permita, Deus, que nada possa fazê-lo desistir da vida. Enche ele da alegria do teu Santo Espírito. Não só ele, mas todos que estão pensando isso. Aqueles que estão entristecidos, desanimados, abatidos, renova, Deus. Ah, Pai, Tu tens a fé nas Tuas mãos, então coloca a fé no coração dele. Mostra para ele que nem tudo acabou, que há tempo, Deus. Mostra para ele os milagres que o Senhor fez na vida de Moisés, com mais de 100 anos. Na vida de Abraão, meu Pai, com mais de 100 anos. Na vida dos homens da Bíblia, meu Deus. Mostra para eles que para o Senhor não tem tempo. Às vezes, Deus, o teu filho está pensando que o tempo dele acabou. Mas mostra para ele, Paizinho querido, Deus amado, quem o Senhor é e o que o Senhor pode fazer pela vida dele. É isso, meu Pai, que eu peço e agradeço no santo e poderoso nome de Jesus. Que o Senhor abençoe a todos. Abençoa nossos dizimistas, nossos ofertantes, teus filhos e filhas que ajudam esta obra, os que têm votos e propósitos e todos que desejam abençoar. É o que eu peço em nome de Jesus. Amém. Todas as vezes que eu entro no ar, eu oro pelos dizimistas e pelos ofertantes, por aqueles que fazem votos e propósitos e por todos que têm vontade de ajudar esse ministério. Porque a minha gratidão a Deus é muito grande pelas pessoas que Deus tem levantado para ajudar esse ministério. Porque, irmãos, se não fossem vocês que pagam seus votos, que trazem seus dízimos, suas ofertas, como é que essa obra ia prosseguir? Como é que essa rádio, essa TV ia estar no ar, levando a palavra de Deus para milhares de pessoas no mundo todo? Como é que a gente ia conseguir dar de comer a família carente, a criança pobre, manter a fazenda do pai, manter a casa do pai em construção, o alimento dos moradores de rua? Tudo isso, a gente não ia fazer isso, abrindo igrejas, mantendo os pastores, ajudando as pessoas, ganhando as almas para Jesus em todos os lugares. É por isso que eu agradeço a Deus. Você sabe quantas vezes eu oro por dia para os dizimistas e ofertantes? Eu nem sei. Mas uma coisa eu sei, que não tem nenhum dia, de domingo a domingo, que eu não ore mais de 10 vezes pelos dizimistas e ofertantes. Cada vez que eu compro alguma coisa para a igreja, para a rádio, eu agradeço a Deus. Eu louvo a Deus. Olha, nós temos motivos para agradecer a Deus.
Deus fez dessa rádio uma rádio muito importante hoje no cenário mundial. É uma rádio que ela é escutada em todas as partes do mundo. Todo mundo dá notícia da rádio TV Pão da Vida. Quantas pessoas não são alimentadas? E você, dizimista ofertante, mantém esta obra aqui. E eu louvo a Deus. A irmã Neide, que mora na Suíça, ela vem assistir o Alto de Páscoa. É a quarta viagem que ela faz ao Brasil. Vem agora ficar conosco alguns dias e assistir o Alto de Páscoa. Ela está trazendo mais 4 microfones desse aqui. Esses microfones são os microfones de estúdio, os melhores que tem da Shure, uma das melhores marcas do mundo. Ela está trazendo mais 4. Nós temos o estúdio da TV aqui que está sendo montado e outro estúdio de rádio aqui que está incompleto aí. E esses microfones vêm para completar essa parte de microfones. Olha como Deus é maravilhoso. Olha como Deus faz, né? Só nessa rádio aqui, tem agora com esses 4 que vêm, tem 14 microfones desse. O irmão Givanildo mandou 2. A irmã Terezinha Sique mandou 2. O irmão Ayrton trouxe 4. Outro irmão, sei que tem 12. Tem 12? Não, tem 10. Aí está vindo mais 4. Não, eu acho que tem 12. Eu já perdi, foi a conta. Eu acho que vai ser 16 microfones desse. A gente vai ter uns debates teológicos aqui que vai usar 6, 8 microfones desse num debate. Vai ser coisa linda de Jesus. Tem que glorificar. Muito obrigado, você que é dizimista, que é ofertante, você que ajuda essa obra, que Deus lhe abençoe. Que o Senhor conceda a você tudo o que você deseja. Que Deus multiplique na sua vida com bênçãos gloriosas, sem medidas. Que Deus faça com que a palavra dele se cumpra na sua vida, abrindo as janelas dos céus e derramando bênçãos sem medidas sobre a sua vida, sobre a sua família. Eu agradeço a Deus pela vida dos dizimistas e dos ofertantes desta obra. Fica na paz, Deus abençoe poderosamente. Muito obrigado por estar conosco nesta obra. Amém? E não esqueça que Deus é Deus e Deus não perde batalha. Deus abençoe. Até daqui a pouco no culto da quarta-feira profética. Só que é no canal Igreja Pão da Vida Mossoró. Daqui a pouquinho, né? Tá já começando. Nós já estamos aí quase 19 horas. Já começa. Fica na paz. Beijo no coração. Ó, receba um abraço cheio do Espírito Santo em todas as nossas ovelhinhas e cordeirinhos. Deus abençoe. Fica na paz. Salvador, o coração do homem tem que ter felicidade, pois Jesus é a alegria da humanidade.